Por onde começar? Que tal Era uma Vez... Ah! Quantas vezes você já ouviu uma história que começa assim? Vamos fazer diferente. Já sei, olha só. É assim que se começa um filme. Não, acho que não. Eu já vi isso em algum lugar. E você? Ah, não. O livro não. Quem não conhece essa de abrir o livro? Fecha o livro, assim não dá. Merrily we fall out of line, out of line. I'd fall anywhere with you, I'm by your side. Swinging in the rain, humming melodies. We're not going anywhere until we freeze. I'm not afraid anymore, I'm not afraid. Forever is a long time, but I wouldn't mind spending it by your side. Carefully replaced for our destiny. You came and you took this heart and set it free. Every word you write or sing is so warm to me, so warm to me. I'm torn,